Olá, clientes e futuros clientes. Hoje, dia 7 de setembro, um lindo dia ensolarado, feriado. Eu vim aqui trazer para vocês, neste domingo de manhã, este belíssimo imóvel, todo murado, sendo 20 por 50, concluindo 1.000 metros quadrados. Em uma topografia muito favorecida. Este imóvel é um imóvel compacto, moderno e clean. E para você que gosta de uma área útil toda gramada, com vários pés de frutas da região, todos produzindo, sendo um imóvel disponível para fins de financiamento bancário, entrega de porteira fechada. Dentro de condomínio fechado na região de Ibiúna, sendo uma taxa de condomínio muito acessível, com uma infraestrutura completa de lazer, água encanada, luz trifásica, fibra ótica, ruas pavimentadas e iluminadas, com atrativo de piscina aquecida, deck de madeira e uma exuberante jardinagem decorativa. Então você acabou de encontrar o imóvel que tanto procura. Este imóvel possui mais de 145 metros quadrados de área construída. Contém uma garagem coberta, quartinho de ferramenta, canil, piscina aquecida, varanda em L. Espaço gourmet com área de serviço, banheiro social, possui três dormitórios, sendo uma suíte, uma ampla cozinha integrada com a sala e sala de lareira. Começando aqui, logo na entrada, nós já podemos observar um lindo gramado com muito pé de fruta e um belíssimo sol radiante na parte da manhã, bem no topo da propriedade. A jardinagem decorativa e a área do pomar é uma área toda iluminada, com pontos de água e pontos de luz. Uma propriedade bem privativa, um amplo espaço também para futuras construções. Possui rampa de concreto, portão com cobertura de madeira e uma linda piscina toda aquecida, sendo uma piscina 8x4, com prainha com hidros para massagem 1,45 a 1,65 de profundidade. Com uma área útil livre para espreguiçadeiras e ombrelone e com deck de pedra mineira mesclada. Nós temos ducha e cascata. Lembrando vocês que esta piscina é aquecida. De apoio para a piscina, nós temos um lindo deck com flores e pinheiros embutido dentro do deck.
uma jardinagem decorativa completa para vocês, com variedades de flores e plantas. Uma ampla varanda integrada com espaço gourmet, com churrasqueira e pia de apoio. Banheiro social completo e área de serviço. Esta varanda em L dá acesso à parte interna da propriedade, sendo um conceito aberto de uma ampla cozinha com móveis planejados e uma sala na lateral. Esta cozinha também tem acesso para a área de serviço e para o gourmet. Este ambiente em conceito aberto possui um pé direito alto de cedrinho mesclado com belos lustres, trazendo uma sofisticação para o ambiente. Um fogão cooktop com duas bocas, bancada e uma bela pia de granito no tom preto. Lembrando a vocês que este imóvel está sendo vendido porteira fechada. Por esse motivo, estamos fazendo esse vídeo bem detalhado. Neste outro ambiente, nós temos uma sala de lareira de apoio para a sala lateral integrada com a cozinha, com forro de cedrinho mesclado e ventilador de teto. Esta sala de lareira também possui um rack e uma TV de 42 polegadas. Esta sala com lareira também está de apoio para ser utilizado como dormitório. Complementando a propriedade, nós temos mais dois dormitórios, sendo esta ampla suíte com banheiro social completo, com box de vidro temperado, móveis planejados e espelho. Thank you.
Concluindo, nós temos este dormitório de solteiro de apoio para a propriedade. Também com um teto de cedrinho mesclado e ventilador de teto. O imóvel também contém uma garagem que acomoda. Este imóvel também contém uma garagem coberta que acomoda até dois carros, quartinho de ferramenta e um amplo canil na parte dos fundos do imóvel. Se você gostou deste imóvel que acabamos de apresentar aqui, não deixe de agendar a tua visita na imobiliária Cris Imóveis. Maiores informações eu deixarei na descrição do vídeo. E se você ainda não está inscrito em nosso canal, se inscreva no canal, dê o teu like e compartilha este imóvel para não perder nenhuma oportunidade que postamos aqui semanalmente. Lembrando a vocês que temos oferta especial para você. Me chame agora no Zap para obter maiores informações. Agradeço a todos e até o próximo vídeo. Até mais! Tchau, tchau!